Fala, meus empreendedores do Mundo da Moda, muito bom dia para vocês. Aqui quem fala é Rodolfo Gama, estou aqui no Brás São Paulo, feira de rua da madrugada, rua Barão de Ladário. Vamos seguir aqui, ó, dar um tourzinho aqui na Barão de Ladário, pegar alguns contatinhos para vocês de roupa aqui. Muito bom saber de onde vocês me assistem. Muito bom saber de onde vocês falam comigo. Vamos ver essas roupinhas aqui, ó. Os croptinhos aí, ó. Você tem um cartãozinho aí, amigo, por gentileza? Põe no canal do YouTube Rodolfo Gama. Qual que é o valor desses crops? 10 reais somente. Vou pôr aqui no canal do YouTube Rodolfo Gama aqui pra galera aqui, ó. Olha, os cropped, 10 reais somente, ó. Ele entrega via excursão. Olha o contatinho, ó. Dá um print aí, ó. Me entrega via excursão, transportadora. Valeu, amigo. Olha, várias cores ele tem, ó. Olha os estilos. 3 por 100. Lembrando que a gente tá aqui na Barão de Ladário. Lembrando que eu respondo as dúvidas de vocês no meu Instagram pessoal, @rodolfo_gama. Dou uma consultoria gratuita para vocês, hein? Mais crops, canelados de 10 reais, brusinhos. Isso aqui eu vou deixar vocês comentar lá para mim pôr o contatinho para vocês, hein? Olha aí, muita opção. Os vestidos. Caiu sem querer da sua mão, né? Já coloco mais contatinho pra vocês aqui. Lembrando que eu tenho uma página no Facebook. Contatos no Atacado do Brás São Paulo. Segue lá. Temos também TikTok, Kawaii, Rodolfo Gama. Temos o Instagram também, de contatos. Vídeos curtos também, Reels. Instagram, BrásSP2544JO. Ressaltando aí, a gente tá aqui no, de frente ao Megapolo aqui, ó. Na rua Barão de Ladário. Agora estamos na rua Rita aqui. Se eu pego alguns contatinhos pra vocês aqui. Vamos voltar ali nos vestidos ali, ó. As roupas de crianças aqui, pede muito no canal aqui, ó. Olha aí, ó. É do 4 ao 12, amigo? 13. 4 ao 13? Você tem um cartãozinho, por gentileza? Um até o 12. Vamos pôr no canal do YouTube Rodolfo Gama aqui. Cartãozinho você tem? Sem cartão. Sem cartão? 1 a 12. As camisetas é quantas? 12 reais. As camisetas 12, as gola polo? 13. 13? Você não põe o seu contatinho no celular? No próprio celular, seu número? Que o povo pede muito essas roupas aqui no canal do YouTube Rodolfo Gama. O povo vai pedir muito pra você, ó. Olha aí pra vocês, as gola polo, ó. Isso, você digita o número no contato e eu ponho aqui no vídeo aqui. Trabalha com moletom também, ó. É moletom? Isso aqui não, né? Você sabe, ó. É sarja, né? É sarja. Os roupas infantil do 2 ao 13.
1 até 12. 1 até 12. Esse bruxo tem 2 até 4 bichos e 6. Olha aí. São as marquinhas, ó, que procuram muito no canal aí, ó. Lembrando que a gente é lojista também, compra no atacado, vendendo varejo. Olha o número dele, ó. Ele envia excursão, entrega em mãos. Pode chamar aí. Como é que é o seu nome mesmo? Fred. Fred, é o Fred. Beleza, Fred. Obrigado, hein? Obrigado mesmo. Valeu. Vamos aqui dar mais um tourzinho aqui, ó. Se eu acho mais um contatinho pra vocês aqui de roupas. Muito bom saber qual contato que vocês querem. Quais contatos de roupas. Pode deixar nos comentários aqui que a gente vai à procura pra vocês. Os shorts, R$10, né? Essa rua aqui vai para Rodrigues dos Santos, ó. Tem muito fabricante também. Olha os vestidos na rua. Querido, você tem um cartãozinho aí, por gentileza? Vou pôr no canal do YouTube Rodolfo Gama aqui. Aqui eu vou colocar o contatinho para vocês. Quantos que é os vestidos? 30. 30? 30 atacado, ó. É a Narruga, né? É. Narruga. Muito bem feito, ele é fabricante mesmo. Vários modelos, ó. Várias cores. Vou colocar o contatinho pra vocês aí, ó. Dá um print, ó. Se inscreva no canal Rodolfo Gama aí, ó. Ativa as notificações pra todos os vídeos aí. E é fim de ano já, né, gente? Já tá muito cheio aqui. É porque a gente tá numa rua mais vazia. Que dá pro Megapolo aqui, ó. Barão de Ladado. Pô, Itaker. Shortinho de R$10. Tô voltando aqui. Hotel Megapolo ali, super indico, só que fim de ano, gente, é caríssimo. Diária é a lei da demanda, quando tem muita procura, eles vão erguendo o preço. Tem hotéis mais baratos aí, ó. Só perguntar nos comentários aí que eu falo. Hotel Carinhoso, Puma, tudo mais barato. Lembrando que a gente dá consultoria no direct, gratuita. Essa consultoria eu respondo às dúvidas de vocês sobre nossas redes de contatos gratuitos. E dou super dicas do mundo do comércio para vocês. Chama lá no Instagram, segue lá. @Rodolfo_Gama. Vou deixar os links na descrição. Só de vocês pôr Rodolfo_Gama já aparece. Temos também uma página no Facebook, Contatos no Atacado do Brás SP. E lembrando que fim de ano, quando mais vocês puderem chegar cedo aí, ó. Quem vem de excursão, acaba não tendo jeito, né? Chegou o horário do ônibus mesmo. E tá um trânsito aqui que tá difícil, hein? E lembrando que a gente sempre ganha na compra. Por isso que a gente que tá aqui. Pra dar os melhores contatos pra vocês. De fabricantes, fornecedores com os menores preços. Olha a copa, olha o suco. Tem o Instagram também de contatos, BrasSP2544GO. Segue lá. Olha os vestidos.
Qual o tecido? De linho. Você tem um contatinho, um cartãozinho, amigo, pra gente pôr no canal do YouTube Rodolfo Gama? Esse é linho pra ir, patrão. É bom, mas... R$40? 60. 60. R$60, ó. Os vestidos de linho. Só chama aí. Que ele entrega pra vocês aí. Tá aí o contatinho. E até mais vídeo aí. Que Deus abençoe a venda de vocês aí.